Do mundo, tu tá ligado que eu vou cantar pra você, entendeu? Eu tô vendo que tu tá meio triste aí, tá ligado? Mas não fica triste não, entendeu? Eu tô aqui pra ser sua amiga pra sempre, tá? E resolvi cantar aí pra você porque tu sabe que eu canto naturalmente. Eu não quero ver você chorar. Deixa que o amor encontre a gente! Nosso caso vai eternizar! Você já disse que me quer pra toda a vida e eternidade! Antes de mim, fica louco de saudade! É isso, tá? Eu só queria cantar pra tu. Tá ligado? Essa música de bandido. E... mano, tira a porra da... tira a mão do meu pau, tio. Troca a marcha certa, tio. Troca a marcha certa. Mano, você tá... mano, para de passar a marcha no meu pau, tio. Cara, vai tomar... pé, né, tio? Pé, né? Pelo amor de Deus, cara. Ah, pelo amor de Deus, cara. Você fica passando a marcha no meu pau, tio. Ó, mano, olha pra... ó o Vitinho aí. Eu vou chapar no meio aqui de uma. Pum! Sabia, nossa, filho. Sabia, moleque. Ah, cara. Foi mal, irmão? Não, suave só. Arruma o dinheiro do concerto aí. Tem como? Mas tá duro. Caramba, cara. Tem na mão aí? Não tô na mão correndo. Oi? Toma na xereca, na xereca, vai tomar. Nossa, vai estar sem cinto. Eu tava sem cinto. Ah, nem fudendo. Ah, não, cara. Ô, oh, valeu demais. Meu irmão. Nossa! Ele foi. Eu acho que ele foi. Não, ele só bateu. Na tarde ele já explodiu o teu carro no posto, né? É, explodiu meu carro, ainda me deve, não tá me devendo 500 pila. Quem, o Mota? O Mota. Ah, ele falou, vou testar o carro. Aí ele deu com o carro Thiago, no posto. Ô, deixa eu te contar uma coisa, mano. Eu acho que é esse cabelinho aí que deixa a pessoa abração, viu? É. Vai tomar ali um rajadão. Atira na gente, tá? Pode ser dom. Tem dois tiros meus. Vai tomar seu cu, porra. Cara, desnecessário. Desnecessário pra um caralho. Os caras são uns vermes. Vai por baixo, aqui. Realmente, os caras são uns vermes. Para a música, para a música. Realmente. Realizei meu sonho. Cocô de bomba? Nossa senhora! Não bateu? Não. Meu amigo, o Tesla voou, cara. Meu pai. O Tesla voou, mas não voou, viu? A ilusão de óptica. Pode botar um modão aqui? Nossa, morreu duas vezes. Aqui, tá aqui, distante. Caralho, morreu três vezes, cara. Ele morreu três vezes.
Bora, mete hit. Kogu, esconde no meio das plantas. Finge que você é uma planta, Kogu. Mano, fudeu. Ele chegou. Calma. Vem cá, mano, eu vou puxar. Água, mas... eu vou ficar com a minha arma. Vai ele tem água. Arma, ele anda armado. Vai, dá o papo. Calma, que calma. Não, não vai ficar aí não, vamos lá sentar, vem. Não, vem, não vai dar merda, vem, não. Vem, não vai não. Fala que eu tô usando o banheiro, recebe ele e fala... Então vai lá no banheiro. Não. Eu falo que você tá usando o banheiro, vai lá. Então, não, tá. fica aqui. Eu vou pro banheiro. Mano, eu vou ver se ele... Bora, mão na cabeça. Que gracinha, paizão. Mão na cabeça, bora, caralho. Bora. Duas armas na tua cabeça. É bugado. É isso, porra! É isso, porra! Chama no preste, caralho! É isso, porra! Eu falei que eu ia bugar esse moleque, mano! Eu falei que eu ia... Chama, porra! Chama, porra! Ele falou que travou na porta, que eu travei ele na... Parou, fala. Ah, para, ah, mano, sério. Mano, eu vou matar ele, não tem mecânico, cara. O coração é muito cuzão, mano. Ah, mano. Vou aproveitar essa deixa pra eu sair, que eu vou lá mimir. Pera, vai de caminho. Eu tô só o sono, guys. Deixa minha moto ali, mas eu resolvo. Gente, eu vou olhar essa. Eu tô... Que pariu. Vai se fuder, cara. Ó, vai tomar no teu cu, hein, maluco. Vai tomar no teu cu, filha da puta. Vai se fuder, hein. Vai se fuder, hein. Vai pra casa do caralho, hein. Eu te conto. Que foi, cara? Mano. O quê? Tá mandando eu tomar no cu. Uai, cara, é normal. Vamos logo. Não tem como eu ligar de volta pra ser roubado? Alô? Quem fala? Isso! Quem? Isso, é Beca. Sei lá, ô filho da puta, chama aí o Antônio. O quê? O Antônio. Antônio. Quis falar com ele. Hã? Cala a boca, meu. Dá um Antônio, faz favor. Tu tá achando que tô falando com quem? Dá um Antônio, filho da puta. Antônio, filho da puta é você, ô louco. Pronto, meu. Já a décima vez que eu ligo, meu, e estás a dizer que não tá aí, tu vai... Vai, mas é foder outro, caralho. Dá-me um Antônio já, meu. Esse gajo, esse filho da puta, deve dinheiro já há 3 anos, meu, e nunca mais me deu dinheiro. Dá-me um Antônio. Que Antônio? Vai te foder, meu. Cala-te, vai se treta, mas dá-me um Antônio, ó, caralho. Do caralho. Vai você, caralho. Eu vou te matar, meu. Eu vou te matar, a sério, meu. E olha, eu sei onde é que tu moras, ó, filho da puta. Vocês sabem onde eu moro? Cala-te, ó, filho de uma grande puta, meu. Eu vou ter contigo, eu mato-te. E eu boto com pressão, então vai já se prepara na raba tomada. Thank you.
Caramba. Tá, mas eu ia dizer pra ela, se eu ficasse com ela, tá ligado? A gente tava lá pra, entre quatro paredes. Eu ia dizer pra ela, ó, imita a trigueza pra mim, minha linda. Imita a trigueza, imita. Imita, imita, sua linda, imita a trigueza, sei lá, trigueza. Pra mim, sei lá, imita, imita pra mim, lindona, coisa linda. Aí ela, miau, miau. E vai, fale um tigre, dois tigres. Ué, ajudou. Ah, não, que isso aqui? Ô, Steve ferido aí, ó. Ah, o Steve. Ajuda o Steve lá. Antônio Coelho, mano. Você poderia latir pra mim? Latir? Sim. Eu lato. Late. Ah, não, cara. Ah, não. Parece um pincher. Parece um pincher revoltado. Tem que ser assim, ó. Uf, uf.